Olá pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Sejam muito bem-vindos à Guixar Cosmética Capilar. Aqui é o Gibran e no vídeo de hoje eu gostaria de apresentar para vocês um produto que compõe também a nossa linha de finalização, que é o spray Glitter Jet de 120 ml. Como vocês podem perceber aí em detalhe, esta belíssima embalagem, o produto é muito bonito, né, para ficar exposto aí na bancada dos profissionais cabeleireiros. Certo, pessoal? Então, eu gostaria de trazer alguns benefícios e vantagens que você irá encontrar neste produto, tá? Então, ele apresenta uma versatilidade incrível, podendo ser utilizado como spray de brilho tridimensional bifásico, como também um perfume sedutor para os seus cabelos, certo, pessoal? Mas lembre-se, antes de utilizar, você precisa também estar misturando o produto, porque está vendo que na parte de cima ele é rosa e embaixo ele é incolor. Então, na medida com que você agita bem o produto antes de utilizar, ele irá ficar numa aparência rosa, tá vendo, pessoal? Então é importante, tá, para você perceber todos os resultados que este produto pode oferecer. Não esqueça de agitar bem antes de aplicar sobre os cabelos, tá? Porque diferentemente do spray de brilho aerosol, o Glitter Jet, ele não tem peso molecular, certo? Isso significa dizer que mesmo após finalizado o penteado, você pode acrescentar maior quantidade deste produto sem correr nenhum tipo de risco, né, em desmanchar, que eu digo, as camadas do penteado, justamente porque ele não tem peso molecular, ele foi especialmente criado para isso, certo, pessoal? Outro benefício incrível deste produto também é que ele controla a eletricidade estática, nutrindo e remineralizando os fios, de modo a trazer maior maciez sobre os cabelos, certo, pessoal? Por fim, eu gostaria de dizer que ele também possui uma ação antioxidante. Então, para você que ainda não conhece o spray Glitter Jet de 120 ml, solicite um distribuidor da sua região, ou se ainda você não encontrar um, pode ligar aqui diretamente para a empresa, nos siga nas redes sociais. Nós estamos aí com um canal de venda direcionado para atendê-lo imediatamente. Certo, pessoal? Fica a dica então aí sobre este produto. Até os próximos vídeos e fiquem com Deus.